Fala pessoal, beleza? Bem-vindos aqui ao canal Modo Esporte. E hoje, pessoal, estou aqui na Labelle Peugeot Citroën aqui de Caruaru e vim para mostrar a vocês em detalhes o 208 Like Pack 2024. Essa versão aí de entrada do 208, que tem ótimo custo-benefício. É vendida aí na faixa dos 80 mil reais e vem super completa. Já tem multimídia, DRL em LED, 4 airbags e vários outros itens de série. Essa versão tem aí um excelente custo-benefício para quem procura um carro para a cidade. Fora que tem motor 1.0 Firefly, de origem Fiat, bem econômico e potente. E nesse vídeo, pessoal, bora conhecer ele em detalhes. Então, se você é novo por aqui e curte esse tipo de conteúdo, já vai se inscrevendo no canal, deixa o like no vídeo, ative as notificações e bora lá conhecer o 208 2024 na versão Like Pack. Essa daqui vai ser a sua chave. Ela já é canivete, com telecomandos de abertura e trancamento do veículo, além de destravamento do porta-malas. Chave bem bonita. Então, bora lá conhecer o visual do 208 Like Pack. Essa versão de entrada está equipada com a pintura metálica cinza artense. Esse cinza muito bonito deixa o visual bem agradável. Essa versão Like tem faróis dupla parábola por lâmpadas amarelas, DRL em LED, dente de sabre, grade frontal toda em preto fosco, logo 208 centralizado aqui. Sua frente é bem bonita, tem design bastante moderno. Vindo para a sua lateral, essa versão, pessoal, vem com rodas de ferro com calotas, roda de ferro com pneus 18565 aro 15. Nessa versão básica, retrovisores e maçanetas são em preto fosco, sem pintura, mas já conta com pisca lateral no retrovisor. Vindo para a parte de trás, tem lanternas halógenas, faixa preto fosco interligando as lanternas, nome Peugeot, 208, para-choque aqui em preto fosco, o porta-malas conta aí com bom espaço, são 265 litros, ótimo acabamento, mas nessa versão não tem iluminação. Estepe aí temporário, daquele de bicicleta, bem fininho. Tem bom acabamento, mas porta-malas razoável. Conhecer agora a parte interna dessa versão mais básica. Conta com bancos em tecido. Tecido aí bem simples, mas já tem aí 4 airbags de série. Além disso, tem ajuste de altura do banco, manual. Entrar aqui. Então esse vai ser seu interior. Chave aí canivete. Só colocar aqui e girar. Já liga tudo do seu painel. Então, pessoal, esse vai ser o cockpit do 208 Like Pack 2024. Nessa versão aí de entrada, já tem aí direção elétrica progressiva com ajustes em altura e também profundidade. Direção bem bonita, com telecomandos de mídia aqui, aumentar e diminuir volume, além também aqui de telefonia. Volante bem pequeno e bonito. Nessa versão básica já tem aí vidro automático nas 4 portas, retrovisores elétricos. O acabamento é inteiramente de plástico rígido, até a maçaneta, tudo plástico. Mas é de boa qualidade, material bem montado e com design aí muito agradável. Continuando aí, esse vai ser seu painel de instrumentos. Ele é analógico nessa versão e ao centro tem esse computador de bordo cheio de informações. Informação de consumo, trip A, trip B, junto de autonomia. Vindo para sua central multimídia, ela tem aí 10 polegadas, Android Auto e Apple CarPlay sem fio, conexão Bluetooth e também USB,
boa multimídia, com conexões aí Android Auto e Apple CarPlay sem fio. Rádio, telefonia, aqui vai ter também o ar-condicionado, que é manual nessa versão, com ajuste aqui digital. Super completa essa central multimídia. Nessa versão não tem câmera de ré, nem sensor de ré, mas é bem completa essa multimídia. Aqui abaixo fica comandos do ar-condicionado, pisca-alerta, travamento das portas e desembaçadores. Tem também aí tomada USB do tipo C, além de tomada USB do tipo A. Aqui fica um porta-objetos, outro porta-objetos, alavanca de câmbio com detalhe Black Piano, e esse câmbio é um manual de 5 velocidades. Um câmbio aí de boa qualidade, engates bem macios e precisos, ótimo câmbio aí. Aqui tem o console central com alavanca de freio de mão manual. Aqui tem tomada 12 volts, porta-objetos e outro porta-objetos. Não tem aí apoia-braço central essa versão. O porta-luvas despenca, mas é bem espaçoso, cabe bastante coisa. O teto dessa versão é cinza, não tem alça de teto, para-sol simples só com espelho, não tem iluminação. Iluminação aqui central amarela, e aqui retrovisor dia e noite, bem simples. Aqui vai ter para-sol com espelho, persiana, e é isso. Esse vai ser o interior do 208 nessa versão Like. Essa versão vem bem completa. Retrovisores e vidros elétricos, multimídia com Android Auto e Apple CarPlay sem fio, computador de bordo bem completo, ar digital, volante multifuncional. É bem completa essa versão. Para quem quer um carro para a cidade, é uma boa alternativa. Bem, pessoal, vindo aqui atrás, ele conta aí com apoio de cabeça e cinto de três pontas para todo mundo, sistema Isofix, o banco é inteiriço, não é bipartido, e é em tecido nessa versão mais básica. Vou mostrar o espaço interno aqui atrás. Bem, esse vai ser o espaço. É bem limitado, eu tenho 1,82m, banco do motorista regulado para a minha altura, e eu sento aqui atrás bem desconfortável. Infelizmente, o espaço aqui atrás é muito limitado. É mais para crianças ou pessoas de baixa estatura. O espaço interno é um ponto fraco do 208. Túnel central é bem alto, não tem tomada USB, nem revisteiro. Aqui na porta de trás vai ter só o vidro elétrico, acabamento todo em plástico rígido, saída ali de som, e aqui ficou devendo porta-copos. Não tem também aí alça de teto, muito menos iluminação aqui atrás. E aqui, pessoal, fica a motorização do 208. É o motor 1.0 aspirado, motor aí Firefly de origem Fiat. Esse motor é 3 cilindros, 6 válvulas flex. Um motor bem simples, robusto e confiável. Esse motor está presente aí no Argo, Cronos e outros modelos da Fiat. E também agora no 208 e também no Citroën C3. Esse motor é bem confiável, robusto e econômico. Ele rende aí 75 cavalos no etanol, 71 na gasolina, e o torque máximo vai ser de 10,6 no etanol e 10 na gasolina. É um motor com bom torque, principalmente em baixa, fora que é bastante econômico. Nessa versão, o câmbio é manual de 5 velocidades. Não tem aí manta acústica, e para segurar o capô, é na varetinha aí bem simples. E aqui, pessoal, são os dados de consumo segundo o Inmetro. Ganhou A na categoria e B no geral, e seus dados são de 9,6 com etanol na cidade e 13,3 na gasolina. Já na estrada faz 11,1 com etanol e 15,8 na gasolina. Excelente consumo aí do 208.
Então é isso, pessoal. Esse vai ser o 208 Like Pack 2024. Essa versão sai aí na faixa dos R$ 79.990 e vem super completa. Tem computador de bordo, multimídia de 10 polegadas com Android Auto e Apple CarPlay sem fio, ar digital, volante com ajuste de altura e profundidade, além de ser multifuncional, vidro elétrico nas quatro portas, retrovisores elétricos, além aí dos controles de tração e estabilidade, além de quatro airbags. Super completa essa versão. Na minha opinião, o melhor custo-benefício aí na faixa dos R$ 80.000. Deixa Polo Track, Onix na versão LS e HB20 Sense no chinelo. Você leva um hatch mais completo, bonito e econômico em relação a seus concorrentes. Comenta aí o que vocês acharam e no mais eu vou ficando por aqui. Se você curtiu, deixa o like, inscreva-se, ative as notificações e até a próxima. Valeu!